Oi, gente, bem-vindos mais uma vez ao canal Amantes da Quimbanda. Falta menos de 150 inscritos para chegar a 20 mil. Obrigado, viu? Vamos bater a meta de inscrito do ano de 2019. E hoje, já vai, quem não é inscrito, já vai chegando, já vai se inscrevendo, tá? Tá tendo um presente de Natal para os seguidores do canal. Até agora eu fiz em torno de 500 jogos grátis e até o dia 31 espero encontrar os 20 mil seguidores, né, nesses jogos. E hoje vamos dar um ebol muito pedido aqui, como destruir o inimigo no toicinho, tá? Então, é uma manta do toicinho, agulha, linha preta, o nome dos inimigos, eu vou passar rápido assim, ó. Você coloca o nome do seu inimigo 72 vezes, é para você mesmo aí, camarada. Já sabe quem é você, né? Menino do pintinho pequenininho. E vem aqui a linha preta. Quando você compra o toicinho, ele vem grosso. Então, o primeiro trabalho meu vai ser tirar uma filada desse toicinho, tá? E depois eu vou colocar os nomes dentro e rechear com a pimenta malagueta. Aguarda aí que eu já volto, gente. Dando continuidade, eu afinei ele bastante para poder fazer assim. Tirei o excesso à ponta, que não dava para fazer o quadrado, e tirei boa parte da gordura, porque quanto mais fino, mais rápido aparece. Agora vamos rechear o nome dos inimigos dentro com pimentinha e costurar a borda com a agulha preta. Enquanto você recheia, você vai falando o nome do inimigo, vai desejando. E não é bom parar de costurar para pôr outra linha. Então eu já deixei duas agulhas preparadas com um fio enorme aqui para poder mandar a brasa. Aí você vai pedindo, vai falando o nome, seu fulano, seu desgraçado, seu desgramado. Tô te entregando agora para Exu. E vamos rechear aqui direitinho aqui as coisas. Bom, gente, tá aqui na reta final, bem costuradinho. Tá, deu um pouco de trabalho, porque eu sei que as pessoas de lá estão com uma certa proteção, quebrou algumas agulhas. E aí no final que costurei tudo, ó, fora a fora, tá? A última agulha eu deixei até enfiada aqui, ó, não tirei da linha, só dei uma volta. Isso aqui vai pro cemitério ser enterrado. Dentro de 7 dias tem resposta, porque é o tempo que demora para essa carne aqui apodrecer. Para chorume do cemitério com a pele do porco, encontrar o nome da pessoa aqui. Lembra que todo o trabalho de cemitério feito no cemitério deve se evitar os seguintes orixás, porque não vai dar efeito que você deseja: Logun Edé e Xangô. Depois eu faço um especial mostrando uns feitiços para derrubar essa turminha de Logun Edé e Xangô. Mas fica aí, se inscreve no canal, é isso aí.